Cachorro lendário. Você tá alguma coisa? Sim. É. Tem outro cachorro, menino. Bora lá. A gente tem que matar ele. Mas primeiro. De novo! Tá. Eu tenho que bem sentar. Boa, sentei. Filho da mãe! Tu vai morrer. Ah, tu sempre fica hipnotizado. Seu moleque medroso. Você fica hipnotizado. Ah. Ai! Que susto! O cachorro lendário bate nele. Ah não, cachorro lendário. Bom. Agora eu vou ter que... Imenso. Esse negócio de novo. Cachorro lendário, tu sempre fica hipnotizado, seu imbecil. Caraca. Aonde você... Tá. Eu não gosto da minha vida, já tá acabando minha regeneração. Tem que ter cuidado. Filho da mãe matou, velho! Filho da mãe? Ah, cachorro lendário. Tá me deixando muito de bads. Desculpa. Eu acho que agora você já tá melhor. Cachorro lendário. Se tu me bater mais de 10 vezes, acho que... Quantas vidas aí tem mesmo? Tu só deveria só temer. Que ele tem 50 de vida. A gente já arrebentou uns 20 de vida dele. 20. Isso vai demorar, né? Pam. Caraca. E de novo, seu. Ah, não. Não. O Luiz, ele é muito mais forte do que os olhos? Não. Não, né? Não. Esse é hipnotiza. Né? Cachorro lendário. Que pode acontecer. E aí, cachorro lendário. Ai, caraca, cachorro lendário. É o último. Caraca. Vai, bate, vai, bate nele. Matamos ele. Aí eu acho que vai esperar muita mais coisa, né, cachorro lendário?
Sério? Como assim? Ainda tem mais um? Queria tudo acabar com isso. Tô brincando. Caraca, mano. Acho que alguma coisa vai esperar de nós, né, meu filho? Não é? Não é? Meu filho.